Já desde o primeiro episódio que o pessoal vem me perguntando na internet, me pedindo para falar um pouco dos hotéis, então a gente vai começar agora a fazer uma série especial sobre hotéis, hotéis para executivos. E a ideia é cobrir os diferentes tipos de hotéis que existem hoje no mundo. Então hoje nós estamos num hotel residence, um hotel residência. A gente vai entender o que está por trás de um conceito de hotel residência. Na Europa tem crescido muito esse tipo de estrutura, onde as próprias empresas podem comprar apartamentos dentro do hotel para que, como vem constantemente para a cidade, já fica como investimento na cidade. Depois, na Rússia, nós vamos falar sobre hotel boutique, Buenos Aires, vamos conhecer vários tipos de hotéis ao redor do mundo e mostrar as particularidades de cada hotel. Para a gente entender um pouquinho melhor do conceito de residence hotel, estamos aqui com a senhora Cristina, que é CEO do grupo aqui na Itália, que vai falar para a gente um pouquinho do conceito de hotel residência aqui para o grupo Ramada. Vai falar um pouquinho do grupo no mundo para a gente entender o que o grupo prevê em relação a esse tipo de hotelaria no futuro. We took this concept in the US. Because in US condo hotel is quite, you know, exposed, they know it very well, and we tried to bring it here in Italy. It was really a success because it was the first time that our client had the choice between the hotel room and the apartment. And you want to have a cozy environment, like a house, your home, where you can feel, you know, really at home. We have also many people coming from abroad and choosing this opportunity. And at the same time, they can have all the facilities here in the hotel, enjoying, you know, the spa, enjoying two restaurants, enjoying the park that we have here with the golf, the putting green. So it's really a new choice in the hotel business. We really hope to develop, you know, the same model in Italy and other towns. Pouca gente se preocupa em saber se o hotel tem business center ou não tem business center. E se esse business center, o uso desse business center é gratuito ou é pago. Quando você vai para um novo país, que você tem uma agenda muito grande de compromissos, eu particularmente costumo marcar os compromissos no próprio hotel. E o hotel ter estrutura para receber, para você receber os seus convidados, sejam clientes ou compradores, para que você possa discutir com ele num ambiente fechado, é importante. Muitas vezes essas salas você tem que alugar no hotel. Então, saber isso com antecedência acaba sendo um excelente planejamento para você otimizar o tempo durante a sua viagem. Então, aqui no caso, por exemplo, do Hotel Ramada, a grande vantagem, eu gosto de ficar no Ramada ao redor do mundo, é que além de disponibilizarem o Business Center sem custo, eles têm impressão sem custo no Business Center e o Business Center tem um espaço para você receber os seus clientes. Então, acaba se tornando o seu escritório fora do seu país. Isso é fundamental. Quando for escolher um hotel, cheque. Tem Business Center? Como é que é a estrutura desse Business Center? O que ele te oferece em relação a serviços, não só internet, mas impressão, ou fax, ou o que seja. E se nesse Business Center você pode receber convidados de fora. A grande vantagem da Europa agora é que, em função da crise, os hotéis acabaram se tornando, comparados com o Brasil, baratos. Então, nós estamos num hotel hoje, por exemplo, que uma diária vai custar entre 80 e 150 euros. 80 euros numa diária, dificilmente você vai encontrar um hotel 4 estrelas no Rio ou em São Paulo para pagar esse valor, 200 reais de diária. Então, a Europa acabou se tornando um destino, vamos dizer, barato para o turismo empresarial brasileiro. Então, fiquem de olho, não é só o preço do hotel, mas tudo aquilo que o hotel te oferece, incluso nesse preço.